book. You know it only took one look. After playing in the trees, you walk home, home with me. Lightning pours and thunder rains, you and I, there's no change. You and me, we were meant to be you and me. You and me, we were meant to be you and me. Funny how it seems, you and I are a team chasing dreams. Funny how time flies, you and I head staring at the sky. Valéria, Valéria! Rápido, rápido, pega a Mônica, acho que tá na hora. É para o caso de alguma complicação. Esse é o dia mais emocionante da minha vida. Eu não acredito que finalmente chegou. Também estou feliz por você, querida. Só precisamos nos certificar de algumas coisinhas para que tudo corra bem. Olha pra isso, mãe. Todos os cavalos sabem o que tá acontecendo. E são todos animados. Sim, é claro que sim. Eles viram a Misty grávida aqui nos últimos 10 meses. Lá vem ela. Meu menino, menina, pai. Ainda não sei, me dê um segundo. Vamos lá. Vamos lá. Aí vem ela. Boa menina. Vamos lá, é isso aí. É um menino. Ela teve um menino. Isso é incrível. Eu sabia. Ele vai ser o melhor cavalo de todos. Saiba que ser responsável por um cavalo é bem importante. Isso requer muito tempo, amor. Ah, querida, acho que ela se sairá muito bem. Ela está comigo e com os cavalos todos os dias. Eu sei, mãe. Eu acho que é muito mais divertido do que o trabalho no jardim. Agora, Mônica, este cavalo é para você. É um presente nosso por causa do seu bom desempenho na escola. Você é uma boa garota. Mas espero que você entenda o trabalho no quintal. É tão importante quanto cuidar de um cavalo. Mas há uma coisa mais importante no momento. O cavalo não tem nome. Como você vai chamá-lo? De princesa? Princesa, haha. Muito engraçado, papai. O nome dele deve ser algo tão especial quanto possível. Algo que mostrará ao mundo quem ele realmente é. Pensei sobre isso por um longo tempo. O nome dele vai ser... Champion. Fico feliz por você, querida. Será uma boa dona. E esse é um bom e poderoso nome para o seu cavalo. Oi, Champion. Meu nome é Mônica. Eu vou ajudar a cuidar de você. Espero que goste do novo nome. Tenho certeza que sim. História de um cavalo.
Nos próximos anos, um relacionamento especial começou a crescer entre Mônica e Champion. Eles eram os melhores amigos, faziam tudo juntos. Era simplesmente incrível o vínculo entre aqueles dois. Todos os dias, Mônica cuidava de suas tarefas com seu papai. Todos os dias, Mônica reservava um tempo especial para passar com o Champion. Foi durante esses tempos especiais que o vínculo entre Mônica e Champion cresceu. Nem toda pessoa ou animal tem a capacidade de ter um vínculo especial como este. No entanto, Mônica descobriu que quanto melhor ela se saía na escola, quanto mais ela ajudava na casa, mais tempo ela podia passar com seu novo potro. Havia apenas uma situação pela qual Mônica estava tão impaciente. Ela teve que esperar pelo menos 3 anos para poder montar o Champion. Bem, é o seu grande dia, hein? Obrigada, pai. Eu poderia apenas passear com ele, se ele precisar de exercícios. Talvez amanhã possa dar um banho nele. Isso parece ótimo. Mas lembre de que o jantar é às 5 horas e sabe como sua mãe e a comida quente esperam na mesa. Tá bom, pai. Ela quer que façamos nossas orações o mais rápido possível para que a comida não esfrie. Muito bom. Ele está indo bem. Olha para isso, pai. Ele está fazendo. Ele está fazendo sozinho. Bom, continue com ele, porque eu nunca vi um cavalo antes fazer tão fácil o charreamento. Ele é um potro muito bonito. Bem, ele é o melhor, pai. Ele provavelmente nunca teve a melhor antes. Ah, sim. E você sabia como se vestir sempre, não é mesmo? Então que ele se foi. Ele se foi, foi jantar com a família. Tem certeza que ele não vai voltar? Sabe que às vezes ele faz isso. Não, não. Ele entrou e fechou a porta. E também tirou as botas. Acho que ele deve ter entrado para passar a noite. Você se saiu bem hoje, Champion. Feliz que você goste tanto da Mônica. Champion? Você me entende? Você pode me ouvir? Isso é ótimo! Ah, oh, você tá começando a entender o manês. Agora não preciso mais falar com você assim. Ah, só dê a ele até a metade do ano. É um cavalo inteligente. Vai aprender isso rapidinho. Tá certo. Você é um cavalo inteligente. E com um nome como Champion, você vai longe. Bem, é o seu aniversário, pequenino. Espero que receba todos os seus desejos de aniversário. Se você vai falar um manês, precisa ficar de olho. É nossa tradição que nenhum ser humano saiba que a gente pode falar. Eu sei disso. É uma tradição dos cavalos. E é uma tradição que não é quebrada há décadas. Eu só estou feliz pelo pequeno. E também estou feliz de estar numa festa de aniversário. Eu ouvi sobre elas. Acho que... Eu até tive que dar passeios de pônei certa vez em uma. No entanto, foi uma decepção aquele dia. Choveu. Nada de passeio de pônei pra mim. Tenho certeza, Moonlight, que se você tiver uma chance de ficar por aqui, você estará em muitas festas. Todos os anos temos uma pra Mônica. Pra isso que servem os aniversários. Bem, é um dia muito especial pro Champion. Fale sobre as tradições. Você vai perguntar sobre aquela tradição especial de um ano? Sobre qual tipo de cavalo você quer ser? Sabe que... Quando me perguntaram, eu respondi que seria um corredor de barril em rodeio. Oh, eu tive uma grande carreira. Sim, eu vou também. É uma tradição antiga. Não precisamos quebrá-la. Quando me perguntaram, eu disse que queria ser uma égua de equitação inglesa. Foi uma ótima escolha. Pude correr, pular, correr. Foi o melhor desejo de todos. Foi ótimo.
Espero que Champion escolha algo bom. Parece interessante, mas eles estão vindo. Ah, eu tô tão animado. Finalmente, eu vou numa festa de aniversário. Feliz aniversário. Champion, me deixa colocar sua cordinha para começar a festa de aniversário. Vamos lá. Vamos. Vamos, garoto. Vem aqui. Bom menino. Bom menino. Sim. Bom garoto. Sim. Champion, feliz aniversário. Trouxe presentes especiais. Papai disse que tá grande o suficiente pra ter sua própria baia. Mas tem que ser do lado da sua mãe, Misty. Aqui, vamos abrir esse. Economizei um mês inteiro pra comprar isso pra você. É um cobertor. Um cobertor de montaria. Acho que será grande o suficiente em alguns anos. Vamos abrir o terceiro. Uau! Veja isso. Um brindão novinho. Bem... mais ou menos. Meu papai deu isso pra mim pra que eu desse a você. Acho que era o brindão dele quando ele exibia cavalos. Eu tenho mais um presente pra você. Levei quase toda manhã pra fazer. Mamãe e eu tivemos que ir ao supermercado comprar. Eu acho que vai gostar mais desse. Te fiz um bolo de aniversário. Tem maçãs e cenouras. E tem um pouco de mel por cima como cobertura. Espero que goste, Champion. Espero que tenha gostado do aniversário. Eu me diverti muito. Vejo você amanhã. Mônica! Eu tô indo, eu já vou. Só preciso limpar. Ela tá na casa. E ela tá tirando os sapatos. E ela entrou. Bem, você ganhou alguns presentes de aniversário. Qual é o seu favorito? O meu favorito é que minha baia fica ao lado de sua mamãe. Isso é muito doce, Champion. Quero que saiba que todos nós crescemos. Você tá ficando maior e mais velho. Também tenho um presente pra você. É uma tradição para cavalos. No seu primeiro aniversário, perguntamos que tipo de cavalo quer ser. Então, que tipo de cavalo você quer ser? Ainda não tenho certeza, mamãe. Tenho que responder hoje. Eu realmente gostaria de saber o que os outros cavalos fazem. Não, realmente não precisa responder hoje. Mas, lembre-se que isso deve acontecer em breve. Ok, eu te darei uma resposta assim que eu tiver uma ideia. Moonlight, me foi feita uma pergunta de tradição dos cavalos pela minha mãe em meu primeiro aniversário. Você já recebeu essa pergunta? Todos recebemos essa pergunta em nosso primeiro aniversário. Há vários tipos de respostas para essa pergunta. Quando tomar sua decisão, seja positivo. Se é realmente o que quer ser. Minha resposta foi ser um corredor de barris de rodeio. Eu pude viajar o país inteiro, em todo tipo de rodeio. Eu ganhei fitas. Foi uma excelente carreira. Uma grande honra também. O meu dono e eu ganhamos mais de 30 corridas de barril. Uau, isso é fantástico. Embora eu não saiba o que é realmente uma corrida de barril, quais são algumas das coisas que eu poderia ser? Com esse nome de campeão, você pode ser qualquer coisa. Tem coisas como um cavalo de rodeio, cavalo de equitação inglesa, um cavalo de caça. Oh, espera. Tem coisas bem interessantes também. Tem também cavalos de desfile com centenas e milhares de pessoas olhando você enquanto você passa. Pode ser um cavalo policial, parte de uma patrulha de montaria. É uma verdadeira honra. Um cavalo de cinema. Ou talvez um cavalo de show. Conhecido como um dos cavalos mais bonitos do mundo. Isso parece interessante. Mamãe disse que eu não preciso responder hoje. Portanto, vou levar tudo isso em consideração e dar uma olhada em algumas dessas coisas. É isso aí. Não precisa apressar sua decisão. Você só tem um ano de idade. Eu acho que anos de cavalo isso já é... 3 anos agora. Obrigado, Moonlight. Quero ir dormir agora. Acho que eu e a Mônica teremos um grande dia amanhã. Boa noite, Champion.
Boa noite e obrigado, mamãe, por todos os meus presentes. Eu faria qualquer coisa por você. E de nada. Boa noite. Vamos lá. É hora de prendê-lo. Eu não sei se eu posso fazer isso. Ai, eu tô tão nervosa. Todos temos que passar por isso. Isso é apenas uma parte da realização do seu desejo da tradição de cavalo de primeiro ano. Eu não consigo evitar. Eu tô muito nervosa. O que eu devo fazer? Eu não sei. Não preciso passar por isso por mais um ano e meio. Talvez eu deva pensar dessa forma. Isso é você dando um passo em direção ao seu desejo de aniversário. Essa é uma ótima ideia. Parece muito fácil, mas tenho esses sentimentos. Eu não tenho ideia se posso controlá-los. E se eu derrubar meu cavaleiro e machucá-lo? Eu nunca deveria ter dito que queria ser um cavalo de rodeio. E ele... Coitado dele! Espere! Você deveria empinar. Não é montaria. Espera um pouco. Pelo que eu entendi, eu estou confuso. Nunca pensei nisso dessa forma. Acho que você vai se sair muito bem. Ei, fique quieta. Lá vem eles. Oi, amigo. Não se preocupe, amiguinho. Isso não vai machucá-lo nem um pouco. Provavelmente isso me machucará mais do que te machucará. Espera aí. Vamos lá. É isso aí. Calminha. Calminha, garoto. Vamos lá, rapaz. O que é isso? Eles colocaram dois cobertores no cavalo para que não machuquem ele nem um pouco, entendeu? Obrigada, pai. Muito legal.
Sim, não é tão ruim quando você se acostuma. Se você quer ser um cavalo de montaria, você precisa fazer isso. Ele disse que queria ser um cavalo de rodeio. Ele é. E está sendo treinado para ser um cavalo de team roping. Que tipo de cavalos de rodeio existem? Há cavalos de laço e cavalos chucro. Cavalos de corrida de barril e cavalos de show. O Thunder estava falando sobre derrubar seu cavaleiro. Bom dia! Acho que vai ser um dia muito lindo. Eu também acho. Tenho uma pergunta. O que são essas coisas penduradas em sua porta? Elas são bem bonitas. Essas são fitas por ser uma égua de exposição. O Will e eu, a gente ganhou esses prêmios em shows, sério. Mas acho que os meus dias de shows terminaram. Tô apenas ficando um pouquinho mais velha. Então a senhora também foi uma das vencedoras? Assim como o seu nome. Eu era campeã, sim. Os shows são divertidos? É claro que sim. Ah, a parte mais difícil é se acostumar com todos os humanos. Eu gosto de humanos. A Mônica e eu sempre nos divertimos. Sim, eu sei. Você fala sobre ela com bastante frequência, né? Então, tenho pensado bastante. Eu não sei se realmente eu quero correr. E eu não sei se realmente eu quero ser um cavalo de rodeio. Então, eu estava pensando que poderia ser um cavalo de exposição. Isso é maravilhoso, Champion. Sabe que pode ter tudo o que você quiser, né? Só não consigo me decidir. Acho que vou ter que experimentar algumas coisas. Tem 3 anos de idade agora. Eu acho que no próximo ano meu pai vai me permitir levá-lo a exposições. Há algo que eu preciso te dizer. Cavalos não podem falar. Não deveria falar com você. Você é humana. Você pode falar? Eu sei. Você tá falando? Sim, eu sei. Eu não acredito nisso. Tenho algo a te dizer. Você ainda tá falando. Meu pai vai achar que eu tô louca. Eu tenho um cavalo falante. Você não pode deixar seu pai saber que eu falo com você. E como eu posso manter isso em segredo? Não sei, mas eu precisava fazer isso. Você entende o que eu estou dizendo? Bem, se vou falar, é bom que eu entenda o que eu estou dizendo. Sabe soletrar? Não sei sobre isso, mas eu posso falar. Quem te ensinou isso? Minha mãe. A Misty sabe falar também? Você não deveria saber. Eu estou quebrando a tradição dos cavalos. Os cavalos têm tradições? Sim, os cavalos têm tradições. Agora você vai me ouvir ou não? Sim. Quero ouvir você falar mais. Isso me remete a outra tradição dos cavalos. Meu primeiro aniversário. No primeiro aniversário de todos os cavalos, seus pais te perguntam que tipo de cavalo você quer ser. Eu respondi que não sei ainda. Eu queria experimentar algumas coisas antes de me decidir. É exatamente como eu. Eu também não sei o que eu quero ser. Bem, eu fico feliz que posso falar. Isso facilitará as coisas. Apenas achei importante que você entendesse sobre o meu desejo de aniversário se concretizando. Desejos de aniversário são as coisas mais legais. Não são. Quase todo aniversário que eu tive, meu desejo de aniversário se realizou. Os humanos também têm desejos de aniversário? Sim, bobo. No entanto, eu não sabia que os cavalos tinham desejo de aniversário. Bem, nós temos. Espera, isso ainda é um pouco difícil de entender. Você ainda está falando? É claro que sim. Na verdade, eu estou conversando com você. E é inteligente. Você me deixou sem jeito. Ok. Você precisa manter em segredo o que eu posso falar. A minha mãe ficaria muito brava se ela soubesse que eu havia quebrado a tradição dos cavalos. Existem mais tradições? Acho que há apenas 2 que eu conheço.
Por que os cavalos não querem falar com eles? Eu não sei. Eu gosto de conversar com você. Gosto de falar com você, porque somos amigos. Você é minha melhor amiga. Você é meu melhor amigo. E agora podemos conversar um com o outro. Chegamos a esse ponto, hein? Se mantivermos em segredo, então sim, é melhor mantermos em segredo. Meu pai acharia que eu tô louca. O que minha mãe pensaria? Ela estaria me mandando para o hospício. Acho que tem um desses para crianças. Ok. Então é um segredo. Ah, cara, não acredito que eu quebrei a tradição. Não é como se pudesse ser expulso do mundo dos cavalos. Você é um cavalo. Por que você não disse que podia falar antes? Eu te disse. É uma tradição de cavalos. Fico feliz que tenha quebrado a tradição. Ok, vou te ajudar com o seu desejo. Por onde quer começar? Que tal a sela americana? Pode ser. Você ainda não foi domado. Domado? O que é isso? Não se preocupe. Acontecerá. E agora podemos conversar. Podemos comprar algodão doce agora? Tudo bem, tudo bem. Ok, eles se foram. Eu estou um pouco nervoso, mamãe. Isso é natural. É um grande dia para você, Champion. Quando eu disse que iria experimentar algumas coisas, não imaginei que seria assim. Mas você realmente precisa tentar antes para saber o que você gosta. Eu ainda estou nervoso, mamãe. Diga algumas coisas que eu posso tentar. Talvez isso acalme os meus nervos. Bem, isso é um rodeio. Você pode fazer muitas coisas. Corridas de barris, laçada de bezerro e sela americana. Você ainda não tá domado. Um cavaleiro ainda não pode montar em você. Então vamos ver se você é um bom cavalo chucro. E se eu derrubar meu cavaleiro e machucá-lo? Vou te contar em um minuto. Lá vem eles. Ele é uma beleza, não é? Ah, sim. Aqui tem um homem que temos que agradecer. Obrigada por ter conseguido mais cavalos pra gente. Bem, quando ligou ontem à noite e disse que precisava de algo, a ideia não foi minha. Essa pequena ofereceu dela. Sim. Tempo precisa adquirir experiência. Sim. Isso aí, rapaz. Dê uma boa montaria. Não se preocupa, Champion. Você ficará bem. Foi muito corajoso o que você fez. Deixar que esses caras montem seu cavalo. Bem, ele precisa ser domado, certo, pai? Então, eu posso montá-lo? Bem, é melhor eles do que eu, isso é certo. É melhor que você siga. Sai agora. Ah, onde conseguiu esse cavalo? Volte com ele. Entra. A seguir, temos um jovem cowboy do Tucson, Arizona, chamado Tyler Shaw, montando um novo cavalo chucro chamado Champion. Ah, olha pra isso, pai. O Champion é o próximo. Bem, vamos ver o que ele tem. Bem, pessoal, não é todo dia que vemos algo assim. Um belo cavalo de montaria parece estar no evento errado. Acho que ele não é um cavalo chucro, afinal. Ah, não. O que foi isso? Eu me sei muito bem. Meu cavaleiro não se machucou. Eles torceram por mim. Do que você tá falando? Você não pulou nenhuma vez. Este é todo o objetivo de ser um cavalo chucro. Silêncio! Aí vem seu pai! Ei, Mônica. Vou pegar o trailer do cavalo. Obrigada, pai. Vou esperar aqui mesmo. Bem, veja o lado positivo. Pelo que eu vi, ele não vai te derrubar. Sério? Isso quer dizer que eu posso montá-lo, pai? Bem,
Acho que ele será o cavalo de montaria perfeito para você. Sério? Eu mal posso esperar. Se prepare. Eu já volto. Ai, esse é um dos melhores dias da minha vida. Então, voltando à questão do cavalo de rodeio. Então, não fiz isso direito? Estou muito envergonhado. Não, você não fez. Bem, de qualquer forma, não era a minha praia. Estava tão nervoso. Acho que vou tentar outra coisa. Ouvi dizer que o show business é divertido. Sim, show business. Isso parece divertido. Vamos, Champion. Sei que pode fazer isso. Vamos lá, você quase conseguiu. Tô tentando. Me dê um minuto. Vou colocar uma maçã na sua frente e vejo se não consegue. Talvez. Se quiser ser um cavalo de cinema, temos que nos esforçar muito pra isso. Eu não sei se quero ser um cavalo de cinema. Algumas coisas levam tempo. Como você e aquela coisa da escola. Aquela coisa de ônibus amarelo. Quantas vezes você sobe e desce daquilo? Aquilo nem sequer é escola. É só um ônibus escolar. Bem, exatamente o que eu quero dizer. Tô vendo. Tudo que sei é que é prática, leva à perfeição. Agora vamos lá, você consegue. Te disse, você tá saindo muito bem, Champion. Bom trabalho. Eu estava realmente tentando. É muito mais difícil do que você pensa. Tudo que eu sei é que se colocar sua mente nisso, você pode fazer. Está bem, deixe-me pensar um pouco. Vou colocar a minha mente nisso e ver se eu consigo. Essa é uma boa atitude. Ok, tô pensando. Eu tô pensando. Não tá acontecendo. Se esforça mais. Eu tô pensando. Eu tô pensando. E ainda não tá acontecendo. Talvez seja a maneira como você tá pensando. Bem, isso é um pouco engraçado. Você quer dizer que você quer que eu pense mais sobre você, tirando e colocando esse cabresto em você mesma? E deixar eu conduzir você pela arena? Uau! Era isso que você tava pensando? Hora do jantar. Entre e coma. Tá bem, eu já tô indo. Eu só tenho que guardar o Champion. Estou vendo. Acho que se saiu bem hoje. Vou pensar no que podemos fazer amanhã. Obrigado. Você também não se saiu tão mal. Você é muito engraçado. Além disso, você fará qualquer coisa por uma maçã. Eu não faria, não. Sim, fará. Já te disse que não faria. Pelo contrário, sei que fará. Prove-o. Isso é um desafio? Bom, isso é um desafio duplo. Ok, eu tô vendo como você é. Eu faço o desafio triplo de que você pula aquela cerca por uma cenoura. Bem, isso não é justo. Você não... Você colocou um desafio triplo, mas também... Você também me colocou em uma cenoura. Eu te disse que faria qualquer coisa por uma maçã. O quê? Você é um franguinho? Você não sabe onde seu papai mantém os frangos. Boa noite, Champion. Como estão as coisas por lá? Ótima, estou tentando ensinar o Champion novos truques para filmes. Então quer ser uma cavaleira de cinema? Ah, não. Eu não. Isso é para o Champion. O que quer dizer? Eu quero dizer, é para mim. Achei que seria divertido. Está bem. Mostra seu pai o seu boletim. Uau! Com notas como essa, pode ser qualquer coisa. Conte ao seu pai o que mais aconteceu na escola hoje. Billy me convidou para o baile. Ele convidou, foi? Como ele acha que poderia se safar com isso? Bom, realmente a escolha não é mais sua, Will. Nossa filha está crescendo. Minha pequena cowgirl. Pai. Eu ainda sou sua garota. É só, todo mundo cresce. Sim, não me lembro disso. E falando nisso, o que você disse a Billy?
Eu disse sim. Isso, eu diria, se não se importassem. Diga a ele que tudo bem. Obrigada, mãe. Esse baile social precisa de um acompanhante, certo? Ah, pai! Tudo bem, eu entendi. Todas as pequenas cowgirls crescem em algum momento. Sim. Mas é algo que preciso de ajuda. Como posso ajudá-la? Pode me ensinar como dançar? Está bem. Vamos nessa. Depois do jantar. Isso levará um momento e você ainda está arrumando. Sabe como eu sou. Mãe, só um minuto. Sim, vamos lá, é só isso. Só um minuto. Obrigada, coloque mãe. Coloque seu pé esquerdo no meu pé direito e o seu pé direito no meu pé esquerdo. Uau, isso foi divertido. Você dança bem. Obrigado, gostei também. Como está seu cavalo? Tá bem, tô ensinando ele novos truques. Como está o futebol? Bom, meu pai me ajuda muito. O meu também. Então, tirou boas notas na última prova? Sim, tudo A. Uau, tirei um B em matemática. Tudo A? Como faz isso? Eu não sei. Eu só estudo quando preciso. Até que gosto. Pode ser qualquer coisa. Como uma médica, advogada ou algo do gênero. Ouço os mais velhos falarem sobre isso o tempo todo. Eu sei, eu também. E já pensou sobre isso? O que quer dizer? O que quer fazer na vida? Não. Eu teria que pensar sobre isso. Gosto de trabalhar com meu cavalo. Meu pai disse que posso ajudá-lo na fazenda. Ou posso ser outra coisa. Mas independente, ele vai me ajudar. Ei, eu gosto desse som. Gostaria de dançar? Ah, sim, eu gostaria. Vou te dizer uma coisa. Posso fazer parte da cena de fuga. Um diretor apontou pra mim e disse que eu poderia ser o cavalo protagonista quando eles saírem de Dodge. Isso é maravilhoso. Então, esse é o show business. É completamente diferente do tipo de exposição que eu costumava fazer. O que você quer dizer com isso? Ser um cavalo de exposição é muito diferente de estar no show business. Ser um cavalo de exposição é ir a todas as exposições, deixar que as pessoas olhem pra você. Eles julgam como você tá bem cuidado e qual é a sua raça. Eu não sabia disso, então isso é diferente. Olha pra isso, pai. A grande chance do Champion. Acredito que na indústria cinematográfica eles chamam isso de 15 minutos de fama. Ok, esse parece bom. Os cavalos ficam ótimos no plano de fundo. Você é o cavaleiro, certo? Ah, não, esse é o meu cavalo. É aquele ali, o dela. Ah, parabéns. São lindos os cavalos. Já almoçaram, certo? Estou bem, obrigado. Vocês também? Eu tô bem. Bem, estamos prontos para gravar, eu já volto. Muito bem, pessoal, a câmera está pronta. Preparar e... ação! Ah, aí vem problema. Podemos fazer isso de novo. Vamos lá. Senhor Dodge, em quantas corridas o senhor já participou? É a terceira vez que faz isso, Jesse. Mentiras! Você precisa sair de bode.
Mas isso não é o que esse papel diz. O papel diz sair de Dodge. Mas, Sr. Colossal, como poderíamos saber isso? Vamos! Como saberia? Volta pra lá! Volta pra lá! Você precisa sair do Kansas, sair de Nova York, sair da cidade de Cuba, sair de Dodge. E corta! Ele conseguiu. Corta! Corta! Era isso. Temos que sair daqui hoje. Vamos cortar a cena de fuga de amanhã do filme. E teremos que ir direto para o Rio. Então vamos encerrar e sair daqui por hoje. Entendido. Okay? Vamos todos embora. Obrigado. Isso é tudo, pessoal. Então é isso? Eles cortaram a minha cena? Acho que sim. Isso não é justo. Fico sentado o dia todo comendo esse feno seco e sem gosto. Onde eles arrumam essa coisa? Esse é o negócio do cinema. Muita pressa pra nada. Fiquei entediado o dia todo. Eu poderia estar trabalhando no charreteamento com a Mônica. Ou melhor, eu teria preferido estar tomando um banho. Círculo J. Então, o que achou do cinema? Meu Deus! Se eu nunca mais puser meus pés em um set de filmagem, pra mim está ótimo. Essa deve ser a coisa mais chata de todos os tempos. Ah, eu sei. Quantas vezes o protagonista errou a linha? Foram umas 20 vezes. Até eu poderia ter dito Dodge melhor do que ele. Engraçado. Isso me faz lembrar. E quanto a um cavalo de exposição como a minha mãe? Como? Para evento e outras coisas? Sim, eu quero ganhar alguns prêmios. Minha mãe tem alguns. Ok, eu vou ver se tem algum show por vir. Um tipo diferente de show. Nada dessa coisa de filme, ok? Não sei se eu conseguirei passar por isso novamente. Com certeza. Exigirá um trabalho. Podemos começar amanhã. Um cavalo de exposição. O nome soa bem, Champion. O cavalo de exposição. Não é mesmo? Sim. Sobre o que é isso? Temos que fazer para manter a pelagem brilhante. Manter minha pelagem brilhante? Não sei o que você está pensando. Sabe que assim que você terminar, eu vou me rolar na terra, no curral. Então teremos que te dar outro banho. Dois em um dia? Ah, de jeito nenhum. Temos uma exposição em breve. Isso quer dizer que tenho que escová-lo, escovar sua cabeça. Eu acho que o papai vai te dar suas primeiras ferraduras de verdade. Isso pode ser divertido. Nunca tive um par de sapatos. Ótimo. Acho que ele planeja fazer isso no fim de semana. Sabe que ele tem trabalho. Voltemos à questão do banho. Sou um animal, sabe? Tenho instintos. Às vezes, sabe, eu não consigo me conter. Como rolar na terra em cada banho depois que você me dá. É isso mesmo. Você vai ter que parar. Não consigo deter meus instintos. Os animais vivem em função disso. Os humanos também. Vocês, eu te digo que não há nada como um bom rolar na terra depois de tomar um banho. Exceto talvez uma cenoura ou uma maçã. Ou talvez até mesmo uma boa aveia. Ouvi falar de um novo. Ouvi dizer que cubos de açúcar também são bons. Só posso imaginar como seria um cubo de açúcar. Precisa parar. Esse será seu primeiro show e isso é muito importante. Por que você acha que trabalhamos tão duro em tudo isso? Sei que é importante porque também é para mim. É que minha mente às vezes gosta de divagar. Quando a minha mente divaga, eu gosto de pensar em guloseimas. Guloseimas? Às vezes, talvez uma ou duas medalhas gramíneas também. Ai, meu Deus, o que eu vou fazer com você? Eu sei que você tem guloseimas na bolsa, certo? É claro que sim. Bem, me ensine um novo truque. Eu quero alguns desses. Me dá, vamos lá.
Ok. Sabe que às vezes eu simplesmente não sei sobre você. Você quer aprender um novo truque? Eu diria que esse é um pouco difícil. Se quiser essa cenoura, não pode rolar na terra. Ei, não é justo. Bem, você queria ser um cavalo de exposição. Estrebaria de Thompson. Qual o seu nome? Bentida. Lia Serviço. Mônica Radcliffe. Henry Hannigan. Christian Hannigan. Mackenzie Littaldo. E qual o nome do seu cavalo, Mackenzie? Sister. França. Champion. Christian. Fofura. Samora. Samora. Tudo bem, boa sorte então. Oi, Champion. Esse é seu grande dia. Você tá ótimo. Não teria conseguido fazer isso sem você, Mônica. Formamos uma boa equipe. Ei, esse é seu amigo, o Billy? Lá vem ele. Oi, Mônica. Billy e senhor e senhora Walls. Ei, Mônica. Como está o seu cavalo? Tá bem. Espero que ganhemos alguma coisa, pois estamos nos esforçando muito. É, ele parece muito bem. Esse é um cavalo especial que você tem aí. Bill, a gente tá indo ali, tá? É o dono desse potro? Sim, eu sou. Parece um bom cavalo de montaria. O domou? Essa é uma história engraçada, mas sim. Tô querendo comprar uns vencedores. Ele já ganhou alguma coisa? Não, ainda não. Essa é a primeira exposição, mas ele não tá à venda. E Mônica Radcliffe? Sim, eu sou. Seu cavalo ficou em terceiro hoje. Meus parabéns. Obrigada. Meus parabéns, Mônica. Obrigada. Olha pra isso, Champion. Nós ganhamos. Parece que o seu preço acabou de subir. Ele ainda não está à venda. Boa tarde, Mike. Will, como tem passado? Estamos bem, nos mantendo ocupados. Bem, eu só estava tentando falar com essa senhorita para me dar uma ideia de que tipo de oferta aceitaria. Bem, acho que você não vai conseguir separá-la desse cavalo nem com um pé de cabra. É, eu praticamente desisti. Bom trabalho com a Vitória. Me avise se mudar de ideia. Sim. Estou orgulhoso de você. Bom trabalho. Ele é legal, mas não vai comprar o meu cavalo. Claro. Isso é legal. Espero que ganhe mais. Sim. Somente se o Champion gostar. O que quer dizer? Ele tem que gostar. Como sabe? Eu só posso. Ele é um cavalo. E... ainda dá pra saber se eles gostam de algo. Você tem mesmo um dom com animais? Eu nunca tinha notado. Você ama esse cavalo mais do que tudo, né? Eu amo. Na verdade, eu amo muitas coisas. O que tá tentando dizer? Vamos lá, desembuche. Bem, eu esperava que talvez você quisesse ir ao cinema comigo. Teríamos que levar o Champion. Isso é um... o quê? Eu tô brincando. Eu adoraria. Ótimo. Você terá que pedir ao meu pai. Sério? Não, eu tô só brincando, bobo. Puxa, Billy, você tá cada vez mais ingênuo ultimamente. Então planeje isso depois da escola. Talvez sábado? Sábado não é bom. Domingo, depois da igreja dos cowboys. Então, te vejo amanhã na escola. Você me vê na escola todos os dias. Sentamos um do lado do outro. Senhor Radcliffe? Billy?
Do que se tratava isso? Ele me convidou para o cinema. Já não era sem tempo, esse malandro. O quê? Já não era sem tempo. Ele tem uma queda por você, desde a primeira série. Sério? Eu nunca notei. Bem, acho que foi bom ter te dado o champion. E isso me fez ganhar tempo antes de você descobrir sobre os meninos. Pai, já sabia sobre os meninos há algum tempo. Eu sou uma garota. São os meninos que não sabem sobre nós. É? E quem te ensinou isso? A mamãe. Eu ensinei. Deixa-me adivinhar. Começa com um M e termina com um R. Você está falando de outra pessoa, Red? Não, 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 querida. Não. Soletra em voz alta. M-E-U-A-M-O-R. Você acertou. Olha, ganhamos, mãe. Ah, isso é ótimo. Parabéns. Agora, a Billy está fazendo seus velhos truques novamente. Ah, todo mundo cresce, Bill. Não, todas as boas co-girls crescem. Tudo bem, só não deixe que isso atrapalhe suas responsabilidades. Mãe, sabe que sou boa com as minhas responsabilidades. Então vá dizer a ele a hora de vir buscá-la. Só não achei que fosse acontecer tão rápido. Bem, me lembraria da primeira vez que tentei que eu te convidei para sair. É? E o que quer dizer? Minhas mãos ficaram muito suadas e o meu coração começou a bater como se fosse pular do meu peito. Essa foi a melhor decisão que você já tomou, certo? A melhor. Só espero que ela encontre o tempo para dar atenção para outras coisas, como o champion. Sim, acho que ela tem algo muito especial. Ela dará conta de tudo como sempre fez. Oh, champion. Tudo bem. Deixa eu ir buscar a caminhonete. Ah. Queremos agradecê-los por terem vindo hoje. Essa é a Igreja dos Cowboys e nos reunimos aqui todos os domingos à noite. E lembrem-se sempre de que o importante não é o local onde vocês se encontram. Trata-se de se unirem em nome do seu Senhor e Salvador Jesus Cristo. A Bíblia diz que onde dois ou três estão reunidos em nome do Senhor, Ele está conosco. E nós agradecemos por isso. Pastor Brian, é uma coisa com a qual quero que saiam daqui hoje. É um sorriso no rosto e o conhecimento de que todas as criaturas de Deus são dignas de amor. Sejam bons com todas as criaturas, desde as grandes e pequenas. Deus abençoe e tenha um ótimo dia. Vamos lá. Oi, como você tá? Oi, Lily. Ei, garota. Oi, ei, como é que está indo? Você viu o Doc? Ei, como estão? Ah, eu Jesus, há quanto tempo, não é? Bom, não é? Ei, como estão? Como vai? Como vocês estão? Pronto? Pronto, desde que levantei. Antes mesmo de botar as meias e botas. É engraçado. Lembra daquele baile que fomos? Sim. Foi divertido. Bom, hoje também vamos nos divertir. Que bom. Vamos lá. Oh, eu preciso fazer uma coisa. Está bem. Já volto. Eu trarei ele depois do show. Tudo bem. Eu só estava me perguntando quando esse dia acabaria chegando. Eu também. Bom, foi semana passada, pessoal. Semana passada que ele a convidou. Certo, mãe? Vou indo. Se comportem. É simples, gente. Ok. Quem que eu tô enganando? Se ela não fosse a melhor amiga dele, eu diria. De jeito nenhum, rapaz. Sim, eu tinha talvez 14 ou 15 anos. É, mas o tempo tem uma maneira de mudar as coisas. Parece que já conhecemos Billy a vida toda. Você está com mais dificuldades nisso que eu. Não, mas estou tentando. Tá bem. Nos vemos depois. Pelo menos tenho algo de que me orgulhar. Quer dizer alguém? Venha, vou pegar uma limonada. Sim, parece bom. Estou morrendo de sede. Ok, eles se foram. Isso foi muito bom essa manhã. Eu concordo. Era como se estivessem falando de nós. Eles estavam. Mãe, preciso de ajuda. O que foi? Eu estava ouvindo Will e Valerie outro dia. Eles estavam falando sobre a infância da Mônica. Eu ouvi dizer que um dia ela ignoraria suas responsabilidades.
Isso significa que eu seria esquecido? Bem, alguns humanos esquecem dos seus animais de estimação. Não, não, não pode ser. Ela significa muito pra mim. Ela foi ao cinema com aquele garoto Billy. Bem, ela é uma garota. É, há um momento em que um garoto encontra uma garota e vice-versa. Não tô entendendo. Eu e ela tínhamos tantos planos. Ela é uma humana. Temos coisas em comum. Tô tentando descobrir o que eu quero ser na vida e ela também. Estou apenas um pouco mais perto dos meus objetivos do que ela. Champion, você tem falado com ela em humanês? Ah. Champion, você tem? Não tem? Ah. Não posso mentir. Eu tenho. Ah, não se preocupe com isso, garoto. Todos quebramos as regras às vezes. Missy, conte a ele como você e o Will ganharam todas essas fitas. Essa não é a questão. Você não será deixado de fora da vida dela. Eu também não. Não é nada demais. Apenas mantenha isso com seu dono. E o que é isso? É um teste de paixão de menino. Você toca o joelho dela. E se ela reagir que nem uma louca, as coisas estão indo ladeira abaixo. Eu realmente tenho que tentar isso. Isso não vai funcionar. Todas as garotas são loucas por meninos. Não estrague isso pra ele. Ela é uma garota, certo? Este é um teste garantido. Me conta mais. Isso é tudo que dá pra fazer, campeão. Chega. O teste não funciona. Preciso saber se ela é louca por garotos. Não é bem assim. A Mônica não é assim. Ok, vamos lá, Champion. Você quer dar uma volta? O que é de errado com você, garoto? Por que não me responde? Champion. O que é de errado com você? Por que você não me responde? O que você quer dizer com isso? O que há de errado comigo? O que há de errado com você? Não sou eu que estou fugindo com garotos. Você não pode ser assim. Eu tô só crescendo. Você acha isso engraçado? Vem cá, deixa eu tentar algo. O que tá fazendo? Vem cá, preciso ver uma coisa. Para, isso faz cócegas. Eu sabia disso. Incontrolável, não é? Você é louca por garotos, não é? O quê? Da onde veio isso? Este é o pior dia da minha vida. Você vai me deixar. Nada mais de exposições, nada mais de guloseimas, nada mais de banhos. Bem, eu posso lidar sem os banhos. Eu não vou deixar você. Você é meu. Eu te amo. E quanto ao garoto Billy? Você o ama? Uou! Espera aí, senhora. Amor é uma palavra muito poderosa. Eu sou um pouco jovem pra isso. Eu apenas tenho 14. Eu amo você, eu amo a mamãe, eu amo o papai. O Billy? Eu gosto. Talvez até uma quedinha. Eu sabia. Mas notícias, ladeira abaixo. Onde aprendeu isso? Moonlight me disse. Ele é um garoto, o que ele sabe? Nós temos muito em comum. Foi isso que eu disse. Nós temos mesmo. Quebrei uma tradição por sua causa. Descobri que não era uma tradição tão grande assim. Mas eu corri o risco. Não seja tolo, eu não vou deixá-lo. Eu te amo. Você tá se irritando por nada, eu prometo. Você é louca por garotos, má notícia. Temos coisas em comum, mas você vai acabar perseguindo garotos em vez dos sonhos de gramíneas que construímos juntos. Sonhos de gramíneas? Da onde você tirou essas conclusões? Tá tudo bem. Ok, deixe-me mostrar a você. É o processo que você sente cócegas nos joelhos e não consegue parar.
A loucura por garotos não consegue parar. Não seja tolo. Só faz parte de crescer. Eu não vou deixá-lo. Eu prometo. Agora, voltando às coisas que temos em comum. Você e eu somos uma equipe. E temos uma exposição em breve. Não tenho palavras para dizer o quanto você significa para mim. Eu sinto mesmo. Você promete? Eu prometo. É meu cavalo. Aquele garoto, Billy, o que você vai fazer? Se ele me convidar para ir ao cinema novamente, eu direi sim. Mas isso não significa que não farei as coisas que planejo com você. Está bem. Você promete? Eu prometo. A única coisa que pode me fazer mudar de ideia é se o Sr. McGraw me oferecer um monte de raízes. O que aconteceu? Não. Veja o que você está fazendo. Isso não é bom. Eu tô só brincando. Que truque quer aprender? Hora do jantar! Tudo bem, eu já tô indo. É melhor irmos. Sabe como ela é. Eu sei. Só um minuto. Veja isso. Feliz Natal. Feliz Natal. Veja esses presentes. Sim, acho que o Papai Noel nos presenteou bem. Ah. Acho que eu não entrei na lista dos travessos. Ah. Esse diz para o Will do Papai Noel. Ei, esse diz para a Mônica do Papai Noel. Sim. E esse diz para a Val, do Papai Noel. E aí, mãe? Pai? Vamos. Olha isso! O chapéu de festa. Vocês gostaram? É lindo. Você gostou? Eu gostei. Papai Noel foi esperto em trazer isso. Sim. O que ganharam? Um corvo. Vamos ver. O que acham? Isso é tão bonito. Não é lindo? Uau. Sim, eu amei. E o que você ganhou? Ganhei um par de botas novinho. Essas são tão legais. Isso foi bem inteligente. Champion, sei que ele não ia esquecer. Um novo cabresto. É perfeito. Ele precisava de um. Eu vou dar ele agora. Vá. Ele estava mesmo com muita pressa. Assim como você. Eu não era tão ruim assim. Você era pior. Você e Misty durante todo o ensino médio. Não me lembro do ensino médio. Sério que não se lembra da State? Não se lembra de como estava nervoso? Não, não me lembro. Certo, e do que você se lembra? Eu me lembro de ter me apaixonado por essa coisinha linda bem ao meu lado. Ah, boa resposta. Boa resposta. Panquecas de Natal. Panquecas de Natal. Vou levar meu vestido comigo. Ficou linda. Com certeza ficou. Você vai ficar bem, certo? Mãe, sou velha o suficiente. Não vamos demorar. Arrumo tudo. Haverá uma tempestade. Eu não gosto, mas... Vão, vão. Planejaram por semanas. Nós amamos você. Divirtam-se. Você está linda. Tão linda quanto o dia. Está mentindo, mas obrigada. Com certeza percorremos um longo caminho desde o começo. Com certeza. Dos negócios à família. Família?
Ah, espero que ela esteja bem. Noites com raios me assustam muito. É? Ela realmente não gosta de raios. Foi assim a cada passo de nossa vida. É melhor nos apressarmos. Traz a conta. Ok, café. Lanchonete familiar, casa do Burger Buffalo. But when times are rough, then times grow tough. You always stand next to me. Oh, oh, é hora de ir. Chegaram em breve. Ela deve estar assistindo um filme. Sim. Eu fiquei com medo, então precisei de companhia. Bem, poderia ter ligado para o Billy. Olha para todas aquelas pessoas. Eu não sabia que havia tantos de vocês humanos. Eu sei. É bem assustador, não é? Nunca pensei nisso dessa forma. É. Lembro de ter ouvido, no domingo, que devemos ser gentis a todas as criaturas, grandes e pequenas. Da mesma forma, você tá meio preso a mim. Ok, então, o que isso significa pra você? Que eu deveria salvar o mundo ou ajudar os animais. Gosto da parte de ajudar os animais. Isso serve. É como se fosse meu desejo de tradição do primeiro ano. Eu poderia escolher qualquer coisa. Meio que entendo o que quer dizer. Parece que você quer ajudar os animais. Eu quero. Ah, oh, aí tá você. Você tá lindo. Oi, Mônica. Mal posso esperar pra ver você e o Champion lá na arena. Ah, vamos dar tudo o que nós temos. Ótimo. Tudo de bom, querida. Boa sorte. Eu gosto desse cara. Ele parece gostar de nós também. Vamos lá. Temos que ir. É isso aí, estamos nos preparando para nossa competição em 10 minutos. Participantes, se preparem, é a sua vez. Como vai hoje, garoto? Bem. Como é estar num grande ciclo de vencedores? É boa. Bom pra você. Oi, como está? Qual é o seu nome, garoto? Colton. Colton. E qual é o nome de seu cavalo? Happy. Happy? Oi, Happy. Esse é um trabalho muito bom de preparação. Escovado. Bom, bom. Boa sorte, garoto. Obrigado. De nada. Ei, e aí, cowgirl? Como está hoje? Estou muito bem. É um cavalo muito bonito. Passa muito tempo com ele, não é? Sim. Muito treino intenso? Sim. Boa sorte pra você hoje. Ok. Muito obrigado. Oi, querida. Qual é o seu nome? Aubrey. Aubrey. Oi, Aubrey. Qual é o nome do seu cavalo? Lady. Lady. Quem foi que arrumou ele? Eu. Foi você? Uhum. Ótimo trabalho. Bom trabalho mesmo. Boa sorte, Aubrey. Obrigada. Ok? Certo, querida. Como está hoje, cowgirl? Bem, como está? Ah, eu vou muito bem. Gostei do chapéu rosa e da camisa que combina. Obrigada. Trabalhou muito para isso hoje? Sim. Que maravilha. Obrigado. Ei, qual é o seu nome, querida? Jessica. Jessica, qual é o nome do seu cavalo? Twister. Twister, tudo bem. Você mesma fez a escovação? Sim. Fez muito bem. Ótimo trabalho. Ok, boa sorte, querida.
Não achou que eu esqueceria de você, né? Não. Como vai, senhorita? Eu tô ótima, obrigada. Obrigado por ter vindo pra nossa exibição e competição. E provar pros jovens que estão na plateia que isso é pra todas as crianças de toda a idade. Muito obrigado. Bom, que belo trabalho de preparação você fez. Fez sozinha? Eu fiz. Ah, isso é ótimo, isso é ótimo. Tudo bem, boa sorte, querida. Obrigada. Obrigado você. Que tal uma salva de palmas para todos os participantes aqui? Vamos ouvir! E a todos esses participantes maravilhosos deste final de semana, eu gostaria de dizer que todos vocês já são grandes vencedores. Muito obrigado a todos vocês. E com isso, gostaríamos de apresentar nosso quarto, terceiro, segundo e primeiro lugar vencedor. Para começar com os vencedores, gostaríamos de apresentar o quarto lugar, a Jéssica de Las Vegas. Jéssica, querida, meus parabéns. É maravilhoso, fez um ótimo trabalho de preparação, querida. Muito, muito obrigado pela sua presença. Quarto lugar. Muito obrigada. Obrigada. E agora gostaria de apresentar nosso vencedor em terceiro lugar. Este é o Colton. Bom trabalho, Colton. Muito bem, senhoras e senhores. Este é o Colton. E este é o seu belo cavalo Happy. Meus parabéns, conquistou o terceiro lugar. Uma linda fita branca. Parabéns, Colton. Bom trabalho, garoto. Agora o segundo lugar. Oh, olha só isso, uma moradora do Arizona. Temos aqui a Mônica. Ok, senhoras e senhores, aqui é a Mônica Radcliffe. Mônica, eu te digo, Mônica, você fez um trabalho maravilhoso. E aqui está sua fita para o segundo lugar. Meus parabéns, melhor sorte na próxima vez. Obrigado. E agora, o primeiro lugar e prêmio de exibição vai para Aubrey! Aubrey, parabéns! Você ganhou o primeiro lugar com sua linda Lady. Oi, Lady, como vai? Linda, obrigado, querida. Pegue sua fita. Primeiro lugar. Ok, vamos lá. Meus parabéns, querida. Essa foi uma bela vitória, senhorita. Agora me conte algo especial sobre o relacionamento de você e seu cavalo. Acho que a maior coisa que ter o Champion na minha vida me ensinou é que não me importa qual seja a responsabilidade, fazer coisas que promete um ao outro é o mais importante. Agora, isso foi interessante e inspirador, pessoal. Espero que todos na plateia tenham ouvido isso. A responsabilidade de uma amizade entre o ser humano e o animal. Agora, mais uma vez, vamos dar a esses dois uma salva de palmas. Você realmente falou sério? Claro que sim. Ok? Eu ligo. Não, obrigado, Will. Pai, não poderia ter feito. Não, não, não. Espere um pouco, senhorita. Não se preocupe, não é o que está pensando. Bom, acho que a surpresa está fora da caixa. Não é um segredo muito bem guardado. Sério? Ai, graças a Deus, você realmente me assustou. Foi isso que pensou?
Não, isso é pro seu aniversário na próxima semana. Queríamos te dar antes do programa dessa semana. Oh, uau! Veja, Champion, uma nova cela. Isso é tudo? É. Sabe, eu nunca vi ninguém gostar tanto de seu cavalo. Daqui. Daqui. É por minha conta. Feliz aniversário, senhorita. Tá? Eu insisto. A propósito, esse é bem especial. Só faço 4 dessas por ano. Mas eu tenho 10 delas no meu estábulo. Espera, espera. Obrigada. Você é uma menina muito especial, garotinha. Talvez um dia passe lá e me ajude a cuidar dos cavalos. Seria ótimo. Agora vá ao trabalho. Vamos, dê tudo o que tem. Eu irei. Ei, Mike. Como posso te pagar? Bem, só com essa expressão você já o pagou. Obrigada. Eu nunca esperava isso. Você gostou mesmo? Eu gostei. Você poderia andar um pouco para testar? Só para testar. Combina muito bem com o seu cabresto, querida. Aniversário. Obrigada. Te trouxe algo. Você trouxe? Achei que gostaria. É para seus shows. Sei o quanto importantes são para você. São sim. Ganhei no rodeio da semana passada. É lindo. Obrigada. De nada. É para te dar sorte. Como estão as coisas por aqui? Bem, veja o que o Billy me trouxe. Está tentando namorar sério a minha garotinha? Mãe! Aqui está. Bom, talvez isso também. Meu pai me contou como ele pediu a minha mãe. É disso que se trata? E boa sorte. Billy, seu pequeno... Eu achei... Eu tô brincando. Mesmo? Sim. Então isso é um sim? Por que você só não me pede para ser sua namorada? Bom, achei que meninas gostassem de romance. É engraçado. E doce. Sou um pouco diferente. Então, isso é um sim? Eu já disse sim. Ou talvez... Satisfeito com o sim. Cara, esse é um bom dia. Bem, olha só vocês dois. Bem-vindos ao grande show dos cavalos. Sabe, seu cavalo foi fantástico algumas semanas quando ganhou o segundo lugar agora. Tem direito à segunda baia no estábulo principal. E uma vaga no show principal. Ainda não estão interessados em vender, não é? Não, eu acho que... Você me fez rir. Obrigado, Mike. Mas não estou interessado. É mais uma paixão familiar para nós, não é? Sim, eu sei. Lembro da sua égua alguns anos atrás, a Misty. Era um cavalo muito bonito também e ofereci muito dinheiro por ela. Talvez um dia aceite a minha oferta. Não, nós simplesmente gostamos de vir para os seus grandes shows aqui e vencer. Muito bem, sua família, seus cavalos são sempre bem-vindos aqui. Obrigada, Sr. Brooke. De nada. Espero que saia muito bem hoje. Acho que temos o melhor cavalo da classe. Espero que tudo corra bem. É, aposto que sim. Boa sorte.
Veja só, temos nossas próprias baias. Eu nunca vi uma casa tão incrível. E olhe toda essa grama. Espero que possamos comer isso. Bom, espero que você se saia bem hoje. Talvez eu também. Que vença o melhor cavalo. Não sei se vou precisar de sorte. Uau! Esse lugar aqui é muito legal. O melhor dos melhores. É disso que se trata esse lugar. Vocês vieram para o show de matar classe da cidade. O que esperavam? Não sei. Mas eu realmente não esperava por isso. Ei! Pra onde estão levando ele? Aquele é o estábulo de cavalos de exposição. Parece que lá é bom. Parece muito melhor do que o nosso. Não se preocupe com essas coisas bonitas. Vocês estão aqui em nossos cavalos de rodeio. Sim, eu adoro rodeio. No entanto, espero que o Champion ali se saia bem hoje. Então esse é o Champion. Ouvi falar muito sobre ele. Uau, ele parece ser tão bom quanto dizem. Deve ter sido uma ótima sensação semana passada ter ficado em segundo lugar. Isso é incrível, pai. Mike deve ter muitos cavalos. Acho que ele tem cerca de 200 ou mais. Nunca sei ao certo. Ele os vende muito rápido. Pai, me prometa só uma coisa. Se qualquer outra coisa no mundo, simplesmente não vendo o Champion. Querida. Eu nunca poderia fazer isso. Dei Champion a você porque você é minha princesa. Está me ouvindo? Você cresceu muito desde que eu entreguei a você. Mas você ainda é minha princesa. O Champion é seu. Pai, isso significa muito. Acho que Champion é o melhor presente que poderia ter me dado. Bem, isso fica melhor. Admito que você é o melhor presente que eu poderia receber. Ouviu isso? Eu já volto. Tá bem? Eu tenho que admitir que estou me sentindo um pouco nervoso. Eu também. Não se preocupa. Você se sairá bem. Espero que sim. Eu sei que irá. Estamos trabalhando muito duro. Venha. Vamos dar uma olhada. Ok. Já volto aqui. Eu só vou dar uma olhada por aí, ok? Eu já volto. Bom dia, Mônica e Will. Como estão as coisas com vocês hoje? As coisas estão bem. Vejo que você trouxe seu cavalo premiado. Eu trouxe. Eu trabalhei a semana inteira para isso. É um show e tanto, não é? Parece que sempre nos divertimos muito também. Mike, faz um belo show. Ele certamente gostou muito do seu cavalo, querida Mônica. Não o venda para ele. Deixe ele se contorcer. Ele não pode possuir todos. Eu sei. Toda vez que ele me vê, ele me faz uma oferta. Essa é a natureza dele. Tudo que é bom, ele quer, entende? Persistente é um eufemismo. Eu deveria colocar uma placa de proibido vender nos estábulos. Você conhece a regra. O homem com mais cavalos vence. Acho que isso é verdade. Bem, desejo a você muita sorte hoje. Vou gostar de assistir a você e o Champion lá, Mônica, querida. Obrigada. Pelo que parece, talvez precisemos. Tchauzinho. Pai, se eu acabar assim, só tire em mim. Querida, eu preciso de todos os tipos de pessoas para fazer o mundo girar. Só que não tão especiais quanto você. Pai, sabe o que quero dizer? Melhor ainda. Tudo bem, vamos lá. Eu estou tão bem. Esse é um dos melhores fenos que eu já provei. Eu sei. Parece que tudo é maior e melhor aqui. Essa coisa é fabulosa.
Podemos conseguir feno como este em casa? Vamos lá. Temos que nos preparar para o show. Se continuar recebendo feno como este, eu não poderei fazer nada, exceto tirar um cochilo. Ok, ok. Vamos falar sério. Vocês estão prontos? Quanto tempo eu tenho para preparar o Champion? 10 a 15 minutos, até que todos estejam prontos, iniciando. Ok. É melhor nos apressarmos. Isso é com você. Só precisa conduzir para fora da arena. E responder algumas perguntas, é isso? Ok. Eu consigo. Pai, obrigada. Olá, como vai hoje? Bem, e você? Eu vou muito bem. Vocês parecem estar prontos para a competição? Em ótimas condições. Sim, senhor, estamos. Diga, por que está feliz de estar aqui hoje? Bom, eu gosto muito do show e ele também. Vai ser uma experiência para nós dois. Que ótimo. Espero que você saia muito bem hoje. Boa sorte. Obrigada. Okay. Qual é o seu nome mesmo, querida? Ashley Randolph. Ashley, e o nome do seu cavalo? Toby Bostavoy. Toby Bostavoy. Fez um bom trabalho, querida. Muito bem, tudo de bom. Obrigada. Boa sorte. Olá, Cowgirl. Como é que está hoje? Eu tô indo bem, e o senhor? Eu tô maravilhoso. Como é que está o seu lindo cavalo? Ele tá indo bem. Vocês estão ótimos, principalmente com esse penteado aqui. Você fez? Obrigada, eu que fiz. Maravilha. Então, boa sorte para vocês. Ok, diga seu nome de novo, querida. Andrea Murphy. Andrea Murphy. E o nome de seu cavalo? Alvorecer Reluzente. Alvorecer Reluzente. Bom trabalho. Tudo de bom, querida. Ok? Obrigada. Obrigado. Olá, Cowgirl. Como é que está hoje? Eu tô ótima, obrigada. Eu tenho uma pergunta pra você. Como uma mocinha tão pequena consegue lidar com um cavalo tão grande? Ele é um gigante gentil. Te trata muito bem, não é? Ele trata. Adorei as trancinhas que colocou nele. Obrigada. Obrigado. Ok, diga seu nome de novo, querida. Mônica Radcliffe. Mônica, qual é o nome de seu cavalo? Champion. Champion. Lindo. Bom, fez um ótimo trabalho, querida. Boa sorte, ok? Obrigada. Obrigado. Senhoras e senhores, o terceiro lugar vai para Ashley Randolph. O segundo lugar fica com Andrea Murphy. Meus parabéns, querida. E a vencedora do primeiro lugar, Mônica Radcliffe. Meus parabéns. Obrigado. Obrigada. Eu que agradeço. Mônica, eu assisti o ano todo. Meus parabéns. Acho que todo esse trabalho valeu a pena, não é? Sabe, eu já vi uma garota trabalhar com cavalo. E devo dizer que você tem um dom incrível. Tem mesmo. Então me diga, com todo esse trabalho duro, o que planeja fazer da sua vida? Eu adoro trabalhar com os animais. Então descobri que com um pouco de trabalho duro e mantendo minhas notas, meu pai disse que eu poderia ser qualquer coisa. Então, vou continuar e me tornar uma veterinária. Que maravilha! Que tal uma grande salva de palmas pra eles, pessoal? Isso! É isso aí. Meus parabéns. Tivemos uma ótima sequência. Um primeiro, um segundo e um terceiro lugar. Foi um trabalho árduo. Você é o melhor amigo que eu poderia ter. Nós nos divertimos muito. E eu faria isso novamente com você a qualquer momento. 1.553 cenouras, 214 maçãs, 150 sabugos, também um monte de feno. Farei isso novamente a qualquer momento com você. Eu me lembro agora daquele feno no grande show.
Oh, aquilo era bom. Uau, bem, é só isso que te interessa? Na maioria das vezes. Lembro de tudo como se fosse ontem. Nesse mesmo rancho que pronunciei minhas primeiras palavras humanas para a Mônica. Dali em diante, construí o mais belo relacionamento com um ser humano. Acho que ao decorrer do tempo, aprendi como é quebrar moldes e tradições para de fato ser alguém na vida. Mal sabia que depois de todas as competições e títulos e fitas azuis e vermelhas, o que eu havia me tornado não era necessariamente um vencedor de fita azul de primeiro lugar. Na verdade, todas as competições que eu participei nem se comparam aos sentimentos que eu tenho agora. Sei que me tornei um amigo. Um amigo honesto e atencioso. Foi isso que realmente me tornou um champion. Então, mantendo a tradição dos cavalos, como seu papai em seu primeiro aniversário, estou te perguntando, Silver Run, que tipo de cavalo você gostaria de ser? Esse filme é dedicado à minha família e minha irmã mais nova. Obrigado, mamãe e papai, pela infância maravilhosa que tivemos. Desejo o mesmo a todas as crianças. JJ Rogers. Agradecimentos a toda a equipe. Risadas.